do Pod, tudo bem com vocês? Vim trazendo um convidado hoje muito especial, um lutador paraense. Tem 3 títulos muito importantes. Ele é treinado pelo seu próprio pai, Ulisses Pereira. Está aqui, ó, essa academia maravilhosa. Lucas, seja bem-vindo, Lucas. E aí, como é que você tá? Primeiramente, e aí, galera? Tô um pouco suado, né? Fim de treino. Tô bem. Queria agradecer aí o convite da galera. E estamos aí mais uma preparação, mais uma luta. Mais uma luta importante também, né? Ele tá se preparando para uma luta importante que tá chegando aí, né? Dia 16, né? Isso. De fevereiro. Vai ser nos Estados Unidos. Na Flórida. Me fala um pouco como é que tá sendo esses treinos. Na verdade, a gente vem esperando uma luta fora. Tem uns 3 meses já de preparação. Graças a Deus, Deus abençoou aí com essa oportunidade. E é o sonho de qualquer atleta lutar nos Estados Unidos, né? Graças a Deus, essa oportunidade apareceu. Estamos preparando forte, dia 16 de fevereiro, em Plant City, na Flórida. Vou lutar contra o nigeriano, um pouco mais experiente, um pouco mais de luta que eu. Tem 11 vitórias, 2 derrotas só. Eu tô com 7 vitórias, 7 lutas, 7 vitórias, 7 nocaute. Fui campeão brasileiro, campeão sul-americano, sou o atual campeão mundial da UBO. Mas é aquilo, a gente não pode se acomodar, a gente tem que sempre procurar subir de degrau. Então quem tiver na minha frente, que eu tiver que derrubar, eu vou derrubar. E esse é o próximo passo. E estamos firme e forte, estou viajando domingo para mais uma batalha e vamos com tudo. Olha, legal, hein? E olha, 7 lutas e 7 vitórias. Me conta, como é essa sensação de ter ganhado essas 7 lutas? Na verdade, a gente tem na luta por luta, né? Pra gente sempre dar o nosso melhor. O nocaute, na verdade, é a consequência da luta boa. Então, a gente treinou bastante pra todas as lutas. Aí, quando a mão entra, a gente tem que estar pronto pra acabar. Graças a Deus, a mão entrou e a gente conseguiu finalizar todas as lutas. Fechou, então. Chegou agora a nossa hora da potoca. Vai, conta uma potoca boa aí pra mim. Uma potoca boa? Uma vez, perdendo peso pra luta, que é o maior sacrifício do atleta numa preparação. Um desses curiosos que aparece pra dar palpite nos treinamentos, veio falar pra mim que teve uma vez que ele foi lutar e conseguiu perder 6 quilos em 1 hora. Falei pra ele me dizer o segredo, que pra perder 1, 2 quilos, meu irmão, é muita coisa, mas em 6 pra lutar. Então, essa aí pra mim foi a pior de toda a minha preparação dentro do boxe. Foi o exemplo que eu dei do boxe, a maior mentira que eu já escutei. Muito boa. Agora eu vou te pedir pra te deixar um recado pra galera, pros jovens que estão começando agora, querem seguir nessa profissão, na carreira, no boxe profissional. Cara, eu digo assim, pra nunca desistir dos seus sonhos, independente se no boxe, em qualquer área de atuação, que nada é fácil, nada vem de mão beijada. Eu, pra estar na glória que, graças a Deus, já consegui, eu ralei muito, passei por muita coisa. Graças a Deus, Deus está abençoando por conta da persistência, da abdicação, da dedicação. E graças a Deus eu consegui abrir as portas e eu digo a mesma coisa. Nunca desista dos seus sonhos, corre atrás que uma hora vai dar certo, que Deus está aí para agradar todo mundo. Amém. Lucas, quero te agradecer. Muito obrigada por ter dado essa oportunidade pra gente. Quero te desejar boa sorte, boa luta, que Deus te abençoe. E eu quero te fazer um convite também. Quero te convidar para ir no nosso estúdio, que futuramente vai sair aí um podcast muito, muito top. Quero te convidar para te ir lá, pra gente bater um papo melhor, com mais tempo, depois dessa vitória que você vai trazer pra gente. Topa? Topo. Primeiramente, queria agradecer o convite, a entrevista. Espero que seja a altura do que você espera aí. Mas eu aceito o convite, voltando de viagem aí, pode marcar. Pode marcar que a gente vai marcar essa presença e esse bate-papo vai ser mais longo. Beleza. Tem muita história pra contar aí. Então traz essa vitória pra gente. Obrigada. Tchau, tchau, galera.